preocupados. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não tenho mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara, o teu cajado me consolam. Olha que interessante. Aí eles estavam enfrentando medo de morte. Ao ponto que você vê que o desespero deles, eles estão dizendo aqui no versículo, tá? No versículo, olha como que eu falei para vocês que até faz nos duvidar. Que eu acho interessante, olha o que está no versículo 31. E Jesus estava na polpa dormindo sobre o travesseiro, e os discípulos acordaram e disseram: Mestre, o Senhor não importa que pereçamos? Olha a dúvida. Olha o que o medo provoca na gente muitas das vezes. O medo faz até a duvidar daquilo que Jesus não está cuidando de mim. Eu, quando vi hoje, sabe que eu estava lendo esse texto, eu falei: Senhor, eu nunca tinha parado, igual que eu já li essa mensagem várias vezes, mas nunca parei para pensar que eles duvidavam do Senhor, dizendo: Mestre, o Senhor não importa que pereçamos, porque o barco estava enchendo, ondas vindo, está dizendo: estava enchendo o barco, está enchendo o barco. Olha, eu estou tentando tirar a água do barco, estou tirando, o Senhor estava no barco, o Senhor está dentro do barco conosco, não importa a dificuldade, o Senhor está no barco. Se Ele não quer você entrar no barco, é porque Ele vai cuidar de você. Ele liberou uma palavra que você vai conseguir. Isso pode até te trazer desconforto, porque as circunstâncias, elas podem me trazer isso. Eu até coloquei aqui atrás que uma das 4 armas que o diabo usa para tentar derrubar o crente, eu, como falei na escola dominical, uma é a tentação, ele vai tentar, o outro é o medo. A terceira, ele vai mentir, não confia no teu Senhor, ele está dormindo. Então, ele não pode mentir, não confia, não. Será se ele vai salvar vocês? Será? E a principal, que é a 4ª arma que ele usa, é a distração. Eles se distraíram pela tempestade e esqueceram que o mestre estava dando banheiro. O que está distraindo a gente hoje? Para esquecermos que o Senhor está do nosso lado. Muitas vezes pode ser o quê? Que é uma coisa simples. Pode ser apenas um celular que me tira a minha atenção de buscar o Senhor. Pode ser uma televisão. O que é que está impedindo a gente? Distraindo a nossa mente, para que nós venhamos esquecer que Cristo está no mar. Aleluia. Não devemos de forma alguma temer diante da adversidade que venha sacudir nosso barco. Isso sempre vai acontecer, gente. Se vocês pensarem que você não vai ter tempestade, está errado. Jesus falou que no mundo vós tereis aflições, mas tende bom ânimo, porque Ele venceu o mundo. Consequentemente, nós vamos vencer também. Mas diante da adversidade, o medo, ele vai muitas vezes me paralisa e me faz esquecer tudo que está acontecendo à minha volta. E Jesus, automaticamente despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: calma-te e fique quieto. E o vento aquietou e tudo ficou bem calmo. Então Jesus perguntou: por que vocês estão tão medrosos? Como é que ainda não têm fé? Eu queria que nós abríssemos em 2 Timóteo,
2 Timóteo, capítulo 1, versículo 7. Porque Deus não nos deu um espírito de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. Deus não te chamou para ser covarde. Deus não te chamou para ter um espírito de covardia, um espírito de medo. Ele te chamou para ter um espírito de poder, de amor e de moderação. Deus te capacitou, porque Ele falou: você para obras maiores ainda. Muitas das vezes nós não duvidamos, mas a promessa, como não falou, a promessa é lançada e vai se cumprir. E isso me chamou a atenção. Por que são tão medrosos? Não tenhas fé? Em João, 1 João capítulo 4, verso 18, lá diz que o verdadeiro amor lança fora todo medo. E Jesus, Ele não chegou para os discípulos assim: vocês são medrosos, vocês não têm fé. Jesus disse: em amor. E o verdadeiro amor lança fora todos os medos. E Jesus falou assim: ó, não tenhas medo, eu estou contigo todos os dias até a consumação dos séculos. Não sai todo medo fora, não sai sobre mim o seu jugo, não sai sobre mim, porque o meu jugo é suave, o meu fardo é leve. Não sai sobre mim os teus medos, as suas dificuldades, os seus problemas, que vai sobre mim. E o que me chama a atenção nesse detalhe, ele perguntou para os discípulos: como que ainda não tem a fé? Vamos analisar o contexto histórico da Bíblia. Os discípulos, Jesus estava